Isabel Moraes, professora e bailarina de dança flamenca aqui no Rio de Janeiro. Este é o Espaço Dharma, no Meier. Se você quiser fazer aula comigo ou me contatar para algum show, os meus contatos e os contatos da escola estão aqui embaixo. Nós temos turmas de iniciante e intermediário de dança flamenca e eu também dou aula de dança cigana, mas aí são outros vídeos. Eu estou montando a coreografia Do Really Love a Woman, né? Que é o Brian Adams que canta, mas o Paco de Lucia, nosso saudoso Paco de Lucia, toca. Não é o baile flamenco, não é o palo flamenco. Mas eu estou tentando montar ele mais ou menos pela pulirinha, mais ou menos. Então seria um ternário, né? Beijo grande.